Vamos lá então. Sai, abre. Ah, tá de brincadeira. Pronto, já foi. Um já foi. Ah, merda! Merda! Vem o outro. Só pode estar de brincadeira. Vem, malucão. Ah, sério? Cadê o maluco dessa elétrica, cara? Só pode ser brincadeira mesmo. Presente para você.
seu bosta. Não! Caraca, que merda, meu. Deixa eu só pegar o dinheiro dele. Caraca, eles juntam pra caraca mesmo. São sinistros, eles são sinistros. Eita porcaria! Bateu o sino, mas tá bom, peguei os dois. Tá aí, pô. Resumindo, 350 pesetas.